Estamos aqui nos anos 70 para saber a opinião do público sobre o Fusca 2013. 2013? Então o mundo não acaba no ano 2000? Tem GPS touchscreen com Bluetooth. Do quê? Tem ABS, EBD, ESP. Tem rádio AM? Tem farol de LED. Curto muito LED. Pousou aqui? Cacildes! É o Fusca? Fusca 2013, perfeito para o Brasil. De 2013. O carro voltou. Volkswagen é o carro. Volkswagen é das Auto.